família! Tudo bem com você? Eu sou o Eric e seja bem-vindo a mais um vídeo no canal. Família, é o seguinte, mano, lançou uma nova skin para o Tony. Isso mesmo, tá, mano? A Era Jurássica está chegando no Zuba, tá, mano? Nós temos aí uma skin do Zack, tá? O Zack Jurássico. Zack Dinossauro, como você quiser falar. E agora aí, mano, temos a nova skin para o Tony. Eu vou mostrar isso pra vocês, mas antes de qualquer coisa, tá, mano? Eu tô ligado que quem cita o mito já deixou o like no comercial, porque sabe que o vídeo vai ser bom, tá, mano? Sabe que o vídeo vai ser top. Pra caso você não é inscrito no mito ainda, segura o dedão, não precisa dar like. Assista o vídeo todo, se você gostar, aí sim, mano, você deixa o like e se inscreve no canal, beleza? Começar mostrando pra vocês aqui, ó, o Zack Jurássico, né, mano? Nós temos ele aqui, ó, lindo e maravilhoso. Só que agora, mano, lançou uma skin para o Tony, cara. Isso mesmo, o Tony é um personagem que tem muita skin, né, família? E lançou mais uma skin pra ele, tá, mano? E agora temos aí o Tony Dinossauro, mano. Caraca, que é isso, família? Olha como que a gente ficou legal, mano. Curti aqui a gente, certo? E temos aí, então, o Tony Dinossauro. Vou estar testando essa skin com vocês, tá, família? Então vamos que vamos. Deixa eu escolher aqui um emote do Tony aqui pra usar. Tá, gostaria de lembrar pra vocês que eu tô no beta, tá? Essa aqui é a versão beta, não é minha conta original. Então, vocês ficarem sabendo, certo? Ah, Eric, como que eu faço pra conseguir o beta? Atualmente, somente criador de conteúdo consegue acesso ao beta, tá, pessoal? Então, vocês precisam ser criador de conteúdo caso você queira ter acesso, certo? Deixa eu equipar aqui os itens nele, tá? É muito bom eu estar jogando com ele aqui no beta, tá? Porque se eu for jogar com ele, cara, na minha conta, eu vou tomar o couro, que o meu além de estar fraco, eu não sou um bom jogador de Tony, tá, família? Então, é complicado, né? Eu vou equipar esses então. Pior que eu preciso equipar uns sapatos aqui, né, mano? Equipar uns sapatos aqui no lugar do dente do vampiro. Beleza? Então, vou pegar essa skin. Eu não sei como vou fazer pra pegar ela, porque ela não tá aqui na minha loja, né? Mas eu vou dar um jeito de pegar ela. E vou jogar aqui uma partida aqui pra vocês verem, tá? Bora lá, família. Olha só. Tá. Mano. Eu preciso prestar bastante atenção nessa skin. É legal porque, tipo, a Gigi, né, a Gigi mudou, ficou bonitinha, gostei, tipo, é um ovinho voador, né, família? Deixa eu ver aqui, né? Mas como é de esperar, né, família? Não temos aí nenhum efeito. Deixa eu ver o ataque dela, como que é. É o ataque normal, mano. Então, querendo ou não, nós não temos aí nenhum efeito na skin, tá, mano? Mas é uma skin que tá bonita, tá? Ao meu ver... Tá um Ctrl-C e Ctrl-V da skin da dona, tá, família? Se a gente pegar a dona dragão, assim, olhando por cima, parece muito, mano, com ela, tá? Então, tá tipo uma dona dragão da vida, né, cara? Cara, calma aí, calma aí, calma aí, que eu já me dei muito bem aqui, hein? Mano, parece muito a dona dragão, tá, família? Parece muito, tá? A diferença é que não tem efeito, né, cara? Não temos efeito. Ó. Opa, opa, opa. Calma, calma. Calma, calma, calma. Não priemos cânico. Boa. Aqui no beta é muito bom, né, cara? Eu pego e escondo toda a minha nubeza. Tá, beleza, beleza. Deixa eu tirar essa aqui, porque eu quero realmente ver a skin, mano. Tá, mano. A skin é aquilo que eu falei pra vocês mesmo, mano. Parece muito com a skin da dona, cara. Muito, muito mesmo com a skin da dona. Comenta aí, cara, o que você achou da skin, né, cara? Eu vou jogar outra partida com ela ainda. Mas já vai comentando aí o que tu achou, mano. Eu mesmo tô curtindo, tá? Oh, meu Deus do céu. Sai daqui, olha. Oh, boa. Corre não, Henry. Corre não, Henry. Eu vou deixar a Gigi matar ele, mano.
Vai. Tá, beleza. Vai lá, Gigi. Vai lá, Gigi. Não deixa ele se curar, não, Gigi. Não deixa ele se curar, não. Vai, só mais uma. Vai, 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 vai. Vai, vai, Gigi, vai. Boa, família. Vitória daquele jeito, né, cara? Essa aí é a... A animação de vitória dele não muda nada, né? Mas é o Tonyzinho, né, cara? Vamos jogar outra partida aqui e vamos ver se a gente consegue fazer duas vitórias com ele. Não consigo fazer duas vitórias, né? Mas vamos jogar aqui outra partida aqui pra gente analisar melhor essa skin. Ver se tem alguma coisa que a gente não vimos. Então bora lá, família. Mais outra partida, né, cara? Vamos aqui caçar. Boa. Pegamos aqui nossa primeira vítima. Vamos colocar ali o nosso... Nossa Gigi pra matar ele. Quando nós matamos esse aqui, a Gigi vai matando um outro lá embaixo. É o jogo da equipe, ó. Cara, eu acho que tipo, o dano é miserável, o dano dela, cara. Demora muito, mano. Demora demais. Ela poderia ser um pouco mais forte, família. Só acho, só acho. E vamos lá. Vamos caçar. Mano, eu realmente, cara, acho que é muito parecida com a... Com a skin da... Da dona, mano. Vai, Gigi, busca ele, Gigi. Tá muito lenta, Gigi. Ai, que eu não tô com pressa não, filho. Tô de boa. Vai lá, Gigi. Boa, Gigi, boa. 10 anos pra matar o cara? 10 anos, mas pelo menos matou. Pelo menos fez seu papel. Beleza. Uhul, coisa boa, hein? Top, família, top. Tá, vamos aqui. Terminar geral aqui, mano. Ó, ó. Temos um comilão aqui, hein? 2 comilões. Olá, meu amigo. Confronto. Ah, eu contra uma Jade, família. Eu vou deixar a Gigi matar ela também. Vai lá, Gigi. Deixa ela pegar o kit não, Gigi. Deixa ela pegar o kit não, Gigi. Ah, morreu pro fogo. Não acredito. Família, essa foi a skin do Tony Dinossauro, tá? Comenta o que, que você achou dela, tá? Eu particularmente achei ela bonitinha. Não achei uma skin feia, achei uma skin bonita. Porém, tipo, parece muito com a skin da dona, né, cara? E a da dona é lendária, né? Então temos aí essa diferencinha básica, né? Agora tô nessa, família. Gratidão você que assistiu até aqui. Valeu, falou e fui.